And on, guys, teacher Eli here, and today we have our homework correction for pages 22, 23, and 24 of your books. So, without further ado, let's get started, guys. Então, nós temos a correção do tema das páginas 22, 23 e 24 do livro. Sem mais delongas, vamos começar. Mandatory stop, page 22, exercise 1. Look at the pictures below, write questions and relate to the pictures and answer them. Temos que escrever perguntas e relacioná-las às figuras. Vamos lá? Lembrando que o assunto da aula passada foi present continuous, então vamos focar essas perguntas no gerúndio, no presente contínuo. Beleza? Que é o uso do verbo to be, junto com ações, com o sufixo ing, né? O ing em inglês representa indo e atuando, em português, esse tipo de coisa, certo? Vamos lá, então? Vamos lá. Number one, letter A. What are they cooking? Isso aqui é só uma sugestão, vocês podem fazer diferente. O que eles estão cozinhando? Letra B, what is she eating? O que ela está comendo? Letra C, what are they drinking? O que eles estão bebendo? Na letra D, vamos para what are they studying? E na letra E, letter E, what is he reading? O que ele está lendo? Ok. Letra F. What fruit is she peeling? Qual fruta ela está descascando? Então, essas são as minhas sugestões, né, pessoal? Vamos para as respostas, então, delas, que é o exercício, o complemento do exercício, né? Vamos lá. What are they cooking? O que eles estão cozinhando? Por essa figura, eu vou dizer o seguinte. They are making a salad. Eles estão fazendo uma salada. Por essa figura, alface, lettuce. Então, she's eating lettuce. Ela está comendo uma alface. Vamos para a letra C. They are drinking water. Eles estão bebendo água. A letra D. They are studying English. Vamos inventar essa, dizer que estão estudando inglês. Na letra E. He's reading a book. Ele está lendo um livro. E na letra F, she's peeling an orange. She's peeling an orange. Ela está descascando uma laranja. Beleza, pessoal? Então, resolução da nossa primeira atividade. Número 2. Read the text messages below. Put the verbs in parentheses in present com Tínhamos. Vamos nessa, então, para o exercício 2, né? Exercício 2. Hey, mom, what are you doing? Então, what are you doing? É o começo, ponto de interrogação, porque é uma pergunta. Hey, sweetie, I am at home. I am making lunch. Então, I am making lunch. Percebe que eu tiro o E para acrescentar ing, né? Your dad is having lunch. With us. Your dad is having lunch with us. Okay, but isn't dad working today? Isn't dad working today? Pai não vai trabalhar hoje? Lembrando que nós podemos usar o gerúndio também para definir coisas que são arranged future events, coisas que já estão certas para o futuro, né? Tipo um jantar ou um trabalho que já está pré-agendado.
His work today, but he's working at home. Então, he's working at home. Depois, oh, I see. What are you cooking, mom? What are you cooking, mom? Rice, beans, chicken, breast, and some salad. I am cutting some tomatoes for salad. I am cutting some tomatoes for salad. Why are you using your cell phone during class? Olha só. Ah, claro. Perguntou no passado, né? Ah, não. Turn off and pay attention. Ah, ok. É classe online, né? Então, vamos lá. Presente, então. Why are you using your cell phone during class? Por que você está usando seu telefone durante a aula? No, mom. I am using my cell phone during class. I am not using my cell phone during class. So, I am not using my cell phone during class. Legal. Então vamos lá. Why are you not? Why aren't you talking? Então, why aren't you talking to your friends? Porque você não está falando com seus amigos. E por fim, because they are doing their English homework. Because they are doing their English homework. Muito bem. Legal. Vamos para a próxima, então, número 3. Look at the photos, answer the questions with affirmative or negative short answers, then write an affirmative sentence with the short answer if it is negative. Vamos lá então, né? Number 3. Is he playing soccer? No, he isn't. He is reading a book. Ele está lendo um livro. Are they using smartphones? Yes, they are. Is she riding a bike? No, she isn't. She's practicing yoga. Is it running? Yes, it is. Are you eating some fruit salad now? No, I am not. I am working now. Are you... Opa! Is he studying English? Não parece que seja English. Acho que é matemática, né? So, no, he isn't. He's studying math. Acho que é matemática, né? Espero que seja ali. Beleza? E, finalmente, a última parte do tema, então. Match the words and phrases with the pictures. Letter A... Healthy, saudável. Letter B, overweight. Ou lose weight. Lose weight, perda de peso. Perda de peso. Letter C, couch potato. Letter D, unhealthy. Letter E. Vamos ver as demais antes. Então, nós temos aqui overweight, acima do peso. Só pode ser a letra B. Get fit, ficar em forma. Não. Quem está overweight? Overweight é letra G, pessoal. Desculpem aqui, tá? Overweight, letra G, acima do peso. Está escrito aqui, overweight. Get fit, ficar em forma, é a letra B. Healthy, que é saudável. Eu acredito que seja essa comida aqui. Healthy. É uma comida saudável. Lose weight. Perder peso. Só pode ser... Mas pode ser que seja Beyond a Diet. Lose weight. Pode ser a B também. Que seria o mesmo de Get Fit.
Unhealthy, que é algo não saudável, que seria a letra H, que é o fast food. Be on a diet é a letra F, o cara tá de dieta, então não vai comer. Binge eating é comer demais, né? Comer muita coisa. Pode ser H, o que tornaria a letra D unhealthy. E couch potato é a letra C. Beleza? Então você viu que vocês podem associar com diferentes ali, tem várias que se enquadram na mesma. Então não vou cobrar precisão porque, enfim. Por exemplo, olha só a letra B. Pode ser tanto, claro que a letra G é overweight, né, mas também poderia ser. Pode ser no caso get fit, porque ele ficou em forma, e pode ser também lose weight, perder peso, né? A letra D pode ser tanto unhealthy quanto binge eating, da mesma forma como a letra H. Certo? Certíssimo, pessoal. Muito bem. Então, essa foi nossa correção de tema. Sexta-feira tem a nossa última aula do ano. Eu espero vocês lá. Valeu, falou, fui.